Fala, Coxa Branca. Aqui quem fala é o Fer do canal Curitiba Até o Fim. E este vídeo é um corte da coletiva do William Farias. Agora eu fique com o corte. Boa tarde, William. É tarde. a primeira vez, né, desde a vitória em cima do Paraná que a dupla Castan e Henrique não vão ser os dois zagueiros, né? Sempre teve a presença de um ou outro é a primeira vez desde então que os dois não vão jogar. Como que a equipe, principalmente o setor defensivo, lida com a ausência dos dois zagueiros? É, são jogadores experientes né, que é, durante muito tempo jogaram juntos, se conhecem é, tem esse entrosamento né. É, acredito que esses dois é, atletas que vão, que vão entrar talvez nunca tenham jogado juntos, apenas treinado, mas é para isso que serve o treinamento, é para se entrosar se conhecer e, e quando tiver a oportunidade desempenhar da melhor maneira possível né, e jogar bem e, e, e dar essa segurança, principalmente no setor defensivo, que nós precisamos aí nesse jogo do Botafogo.